de conhecê-lo. Estes últimos meses têm dado connosco em loucos. Ninguém estava preparado para tal carrossel de emoções, desafios, novidades, experiências. Contudo, a loucura não é necessariamente má. Sim, vamos fazer aqui uma apologia da loucura, mas uma loucura muito concreta. Na primeira carta aos Coríntios, São Paulo, que estava completamente louco por Cristo, usa esta ideia da loucura para nos explicar a mensagem do Evangelho. Uma mensagem que vira de pernas para o ar, a nossa forma de entender a vida. É preciso estar louco para amar até ao extremo. É preciso estar louco para abraçar a fragilidade. É preciso estar completamente louco para escolher estar sempre ao lado dos perdedores, dos excluídos, dos invisíveis. Alguns séculos mais tarde, Nietzsche, que não era propriamente discípulo de São Paulo, também disse que há sempre alguma loucura no amor. Mas há sempre um pouco de razão na loucura. Portanto, sejamos loucos. Todos. É obrigatório enlouquecer. Cultivemos a loucura da entrega, do trabalho incessante pelo bem comum. A loucura de pôr o bem de todos à frente do próprio bem e de responder com criatividade aos problemas partilhados. Adentremos-nos na loucura do cuidado pessoal, para nutrir a vida de profundidade e tratar com delicadeza a própria fragilidade. Alimentemos a loucura das relações, dos laços profundos, da atenção e do cuidado pelo outro, para não esquecermos que todos estamos ligados à mesma rede. Recuperemos a loucura de nos sabermos ligados à terra, à nossa casa, feitos de água e fogo e ar, alimentados pela sua generosidade e pela sua beleza. Sim, sejamos loucos! Porque o mundo precisa de loucos que acreditem que outro mundo é possível. Loucos que contagiem a sua loucura. Loucos que se agarrem desmesuradamente à esperança. Loucos que insistam obstinadamente no amor. O mundo precisa de loucos como tu, capazes de ver futuro, onde todos veem fim. Capazes de ser abraço, quando tudo são fronteiras. Capazes de acreditar na grandeza de cada pequeno passo. Não tenhas medo de enlouquecer.